Where? Bora. Gravando no celular. Arrumar bem aqui o microfone. Tá bem na boca aqui, né? O microfone tá plugado no celular aí, um motinho aí, cara. 104 7516 1018. Vamos embora. Agora vamos com o capacete fechado. Vamos ver se nós conseguimos chegar até a Ípica. Estou aqui por Belém Velho, não, Belém Velho não, por pela Vila Nova. Estou saindo aqui da Gregório Pérez. Vamos indo. Sinal aí, vamos em frente. Dia ensolarado aí, um bonito dia aí. Vamos em frente. Já fiz aí alguns testes aí, né? Foi aprovado, né? Esse método aí, bastante simples, né? Uma câmera aí barata aí no Mercado Livre, né? Não precisa mandar botar o microfone externo, basta gravar pelo celular, né? Desde que bote o microfonezinho no capacete, né? Bota o celular aí na jaqueta aí, né? Vai gravando, né? Aí depois lá no faz a edição lá, né? Bota o só faz a exclusão do vídeo da câmera, né? E bota o vídeo do celular, né? Tanto no momento de ligar e desligar, e procurar fazer os dois juntos, né? Na câmera e no celular, né? Aí não vai. O comprimento do áudio vai ser igual ao comprimento do vídeo. É isso aí então. Aqui, respeitando sinalização. Uma paradinha aí já, tá verde ali. E na igreja aqui da Vila Nova, aqui ó, centro histórico aqui. Ali ó, frente aqui, centro paroquial. Tem até um monumento ali, uma zona histórica aqui. Um monumento ali. Vila Nova.
dá pra dizer que quase que é um bairro histórico aqui de Porto Alegre. Lá pra cima, aqueles morros ali já é, sobe pra Belém Velho, região bem mais alta. Pegar aqui uns trechos aqui que são até sem terra, caminhos rurais. Crosser tem banco em três níveis, né? Acho que poucas pessoas percebem, tu vai bem pra frente. Tem um nível. Tipo, dá pra ir no nível mais intermediário, depois no nível do garupa. Aqui, né? Até lá em cima, naquele morro, tem asfalto. Depois a descida é chão batido. Agora dá pra acelerar um pouquinho mais. Tem que abrir a mão. Olha só, cara. É 70. Escada aqui no acelerador já foi a 70. Essa moto anda pra caramba, cara. Claro, não é uma RD, não é uma moto de velocidade, né? Suficiente, cara.
subindo aqui. Agora fica mais fresquinho aqui em cima. Chão batido agora. Devagar aqui, que areião. Largar uma terceirinha aí. Controlando no freio. Traseiro, né? Dianteiro não é recomendado. Também tem que acelerar, né? Subido. Eu gosto mais de subir do que descer, cara. Desnivelado. Pior trecho é aqui. Pra botar numa quarta. Panema, estilo. Aí, sinalização tem, né? Asfalto não.
Peraí, gente. Vamos desligar os equipamentos.